E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Kevin, trazendo mais um vídeo aqui pra vocês. E hoje estamos com a atualização do Heavy Truck. Esse 11.13, não sei que caminhão é esse aqui, né? Não sei se é 11.13 ou 13.13, acho que é 11.13. Tá aqui original, não tem skin, não tem nada. Suspensão original. Vou mexer aqui um pouquinho na suspensão dele, ver como é que fica. Top. Eu queria ensinar aqui um macete para vocês que gostam de tirar foto com, ops, com roda assim, tipo por lado, tá ligado assim? Pra você tirar uma print sem estar segurando a direção, você gira o máximo aqui, segura e aperta aqui nesse negocinho do aqui da suspensão. Bota salvar, pronto. Você não precisa segurar mais, ó. Pode girar e fica ali, ó. Tipo, ele buga, tá ligado? Depois que você corre a coisa, ele volta pro normal de novo. Caminhãozinho top. Vou pegar a carguinha ali só pra ver como ele fica. Vamos lá. Olhar por dentro. Como todo Mercedes desse tipo, não consegue ver os retrovisores, né? Você vai ter que fazer assim. Ó. Aqui do lado é o virtual. Acho que esse som aqui que não combinou com ele, hein, mano. Só parece um 1620. Está top. Esse aqui de verdura. Parar aqui pra ver como é que ele ficou. Se top quando lançarem a opção de aumentar o lameiro, colocar foguinho, essas coisas, lembra? Foguinho funcional mesmo. Lameiro, esticar o lameiro até mais embaixo. Esticar o para-choque traseiro. Isso é top, mano. Sai também o 2450 na carroceria também. Isso é top. Apesar de que muita gente está querendo esse caminhão aqui, né? Esse pé ficou mais feio por causa desse bigode aqui embaixo, velho. Parece que a roda dele ficou mais pequena. Deu um detalhe, tá ligado? Então tá top. Chegar até mais lá na frente, dar uma filmadinha. Uma fotinha aqui. Faz assim. Já voltei, galera. Sai aqui cruzando marcha, galera.
do giro. Já voltei, galera, de novo. Bom, galera, vou terminando o vídeo por aqui. Esse foi mais um vídeo de atualização do Race Simulator. Hoje foi o 11/13, galera. Terminar o vídeo por aqui, então valeu, falou e até a próxima. Só uma... Deixa eu ver aqui. Valeu, galera. Até mais.